Galera, é o seguinte, olha quem tá aqui, Coelhinho, mano, ó, dá um ligo. Dá um ligo na direita ali, ó, ignora o Bertin, César, Coelhinho, eu, Jack, HSP, que não cola muito, Luke não cola muito, o Kenny não cola muito e o Alemão não cola muito. Sabe por que não cola muito? Porque eu estava gravando em um horário que pra eles fica difícil, então eu estou planejando em entrar num horário que eles entram e aí a gravação fica aí com a galera um pouco mais antiga, tá ligado? Deixa nos comentários aí se vocês aí curtem aí começar a gravar com a galera das antigas de novo. Deixa o like, se inscreva no canal se não é inscrito. Coelhinho tá no esconde-esconde, pode ir, Coelhinho. Vambora. Tô indo. Bom, ó, eu até fiz pedir um negócio pro pessoal, mas o pessoal não quis fazer, porque eu quebrei meu óculos e não mandei fazer um óculos novo. Então eu tô cego que nem uma... Meu Deus. Lá. Tá cego do cego mesmo. Então tá fazendo esconde-esconde. E o cego, mano, agora vai rolar, hein? Tá fazendo cobra cega. É, cara, fazendo cobra cega. Galera, Coelhinho é o 11, né? Então tem 10. Vamos ver aí, 10 pessoas. Vamos ver tá, quantas vamos pessoas ver aqui, pega vamos de 10. Aqui, meu Deus, olha o quão de humilhante tá. Eu sei que a galera... Eu sei que a galera... Macaco velho, essa aqui que a galera consegue se esconder de uns lugarzinhos aqui básicos, né? Vamos lá, vou dar aquele esqueminha aqui, ó. Vou dar aquela paradinha aqui. Caralho, meu, os caras me fazem... Não. Porra! Meu, quem é que tá de azul ali em cima do bagulho, cara? Não tá, né? HSP. Vai, tem que subir a asa. O carro dele não tá azul, não. Vai, Coelhinho, tá bugado. Olha, Coelhinho, aí não, Coelhinho, aí ele vai bater. Aí, Coelhinho, vai reto. Achei. Meu, tá do outro lado. Bateu HSP. É porque essa questão de azul pra outras cores, mano, o jogo é bugado, vocês estão ligados, né, mano? Então, pra um tá uma cor, ele não tá azul pra mim não, mas... Ah, não? Pro Coelhinho ele tá azul. Fica debaixo da asa ali, ô HSP. Tá, então vamos lá. Pô, demorei mó tempo pra entrar ali pra ser o primeiro. Ah, achou ele. Ô, mas foi cagado, você sabe que ele te achou na cagada, né? Não, sempre fica o cara ali. Sempre fica? Sempre fica alguém ali, ó. Aí eu parei aqui, tá, ó, certo, tá certo. 90% das vezes acontece. É, sempre tem um cara que fica ali mesmo. Você vê, ó, tem sempre um maluco. É porque ali o que acontece? O que que acontece? Como eu tô sem gravar com vocês há muito tempo, a galera nova esconde nos lugares mais, vamos dizer assim, um pouco mais fácil. Mais fácil. Não, tem tempo que eu não vejo ninguém parado ali. Porque tem tempo que eu não gravo com vocês, tá ligado? Os moleque novo não vai ali, eles não tem essa maldade, não. Ó, tem nego que fica parado aqui, ó, no meio desses caminhões. Não tem esses não tem ninguém. Não tem. As skills deles são baixas, mano. Deixa eu ver, ó. Tem, ó. Ele fica dentro desse bagulho aqui, peraí. Deixa eu fazer aqui, ó. Quer ver, ó? Eu vou no esquema pra ficar de frente pro crime pra acelerar. Pra ficar ligeiro. Aí, opa, ó. Opa, bati em alguém. Sai, Coelhinho, sai. Mano. O Coelhinho tá ligado, pô. Onde os caras das antigas ficam. O Coelhinho ficam. É ruim. Ô, Coelhinho, se você jogasse com os novatos, você não ia achar ninguém, sabe por quê? Meu Deus, Coelhinho. Aí você também tá de sacanagem. Lugar bobo, né, velho? Eles param nos lugares mais bobos, tá ligado? Nossa, Coelhinho, se você bater... Esquece, já bateu, Coelhinho. Pode pular, Luke. Pula, Luke. Cadê? Já pulou faz tempo. Sério, cara, eu tô cego, cara. Ele tá cego, velho. Ele tá sem ó. Caramba, eu não... E eu não sabia, velho. Eu não sabia, tá? Eu não coloquei de propósito pra sacanear o Coelhinho, velho. Eu não sabia. Cadê o Coelhinho? Agora eu fiquei cego. Ele contou pra gente agora, pô, nem a gente sabia. Ó, aqui, ó. Tem cadê tu, Coelhinho? Aqui, cadê ó. Você? Achei. Aqui, ó, perto da construção. Ó. Achei. Aqui. Não tem ninguém aqui. É, não tem ninguém, não. Deixa eu ver... Pô, o pessoal... Opa, caraca, olha o tamanho do bicho. O Kenny. Esse aí é o Kenny. Cadê o avião? Bate, só a frente, Coelhinho! Caramba, ele tá literalmente... Quase que ele é rampa. Ele tá cego mesmo, velho. Quase que ele é rampa. Coelhinho pegou o Kenny. Fica debaixo da asa ali, Kenny. Pelo menos um, hein, Coelhinho? Também é o tamanho do bagulho. É, se não enxergasse aquele lá... Olha, tá indo bem, ué. 4 minutos de vídeo, ele já pegou 3... Não. Não, encontrei, né? Ele encontrou pegou. Um e 3 bateu. Em 4 minutos de vídeo, ué. Ele tá bom, ele não tá ruim, não, ué. Ah, pô, é que eu sei os esquemas, né? Só que o problema é a direção. Então, é isso que eu tô falando. É isso que eu tô te falando. Você sabe onde a galera das antigas para. Ah, se você jogasse com a galera mais nova, você não ia achar ninguém. Ah, meu amigo. Ô, Pedrinho, aí não, né, Pedrinho? Ficou ali de frente, mano. E aí, cara, dentro do buraco. Vai, Coelhinho. Aí, freia. Meu Deus. Vai, Coelhinho. Ô, Pedrinho, safadão. Vai, os dois caiu. Vai, Coelho. Os dois caiu, vai, Coelho.
tô tentando sair. Ele bugou. Vai. Aonde que ele... Vai, coelhinho. Vai, coelhinho. Aí. Boa. Meu Deus. Ô, Pedrinho, foi quase. Quanto que tá? 2x2? 2x2. 2x3, né? 3. É, vamos contar só os que ele pegou. Não, esse aí é gringo. Vamos pegar só... Vamos contar só os que ele pegou. 2. De 10 ele pegou 2, é mais fácil. Vamos ver, deixa eu ver. O trigo fica aqui atrás. Tem. Ah, não. Dos dois lados. Aqui, ó. Cadê os matinhos? É, os matinhos dos dois lados aí tem. Não, aqui não tem ninguém. O pessoal gosta de ficar lá no mato, né? Ninguém fica desse lado. Vamos pular. Fica também. Fica dos matinhos da esquerda lá no final. Tem uma galera que fica de tudo que é lado. Da esquerda, né? Da esquerda pra cá. Deixa eu ver. Pra cá. Não, pra cá. Ah, não, tem ali, ó. Oh, ele literalmente não tá enxergando, velho. Ele tá parecendo o Zóio jogando. Ele não tá enxergando, velho. Eu acho que aí nem pode passar com ele, que aí passou da grade. É. Tomou de graça, Zóio. Oi? Nossa, tomou de graça. Cara, coelhinho. Quem tomou de graça? Tu. Eu tomei de graça, boy? O cara falando que o coelho tá saindo igual tu. Ah, esse Bertinho aí, moço, eu ignoro ele, você não percebeu ainda não? O Zóio tem um olho desse tamanho, não acho. O Bertinho eu ignoro, pô, ele fala sozinho. Já fiz o quadrante ali, agora só pra cá, vamos ver. Aqui. Ô Coelho, tu já viu aquelas promoções, comprei um leve 2? Não, eu já vi, pague uma e... Não, deixa pra lá. Vocês são... Não, isso aí é outra coisa. Isso aí não. Isso é outra coisa. Cuidado, que agora é family friend. Asa. Aí, ó. Opa, tem alguém aqui debaixo da asa. Eu não vi que carro que é. Ai. Vai embora. Pra onde você tá indo, Coelhinho? Coelhinho do céu. Não, é a sua esquerda, Coelhinho. Esquerda, Coelhinho! Meu Deus, o avião tá pra trás, Coelhinho. O Kenny se safou? Não é possível. O César. O Kenny eu nem vi, o Kenny. Já? Já ele bateu? Pulou, já? Já, ué. Já. Já. Você ficou pro outro lado, moço? Ficou plantando bananeira ali. Só pegou 2. Galpões, cara. Só pegou 2, Coelhinho. É, Coelhinho, sua situação não tá favorável, hein, moço? É, deixa eu ver aqui. Ah, peraí. Pra cá. Sempre tem nego que fica aqui, ó. Deixa eu ver. Peraí. Em cima do... Ali é, cima. Tem os caras que ficam em cima mesmo. Mesmo sendo proibido. Não, tem os caras que param. Tá, vai... E você tá com um carro bom, tá? Que é esse RS200 aí. Eu sei. Apelão. Ela tem um coelho, agora que eu vi que tem um coelho no carro. Caralho. Pô, se fosse os malucos, com, cara? Com cara aí novo? Fica aqui. Ô, Coelho, você tá indo tão bem com ele. Tava. Não, aqui não tem ninguém. Você tava indo tão bem com ele. Esse coelhinho, deixa eu ver. Tem 3 coelhos no carro dele. É o patrocínio, né? Patrocínio dos coelhos. É. Deixa eu ver aqui. Tem uns malucos que já foi pego. É. Ah, tem uns caras que sempre ficam ali perto da... Pra cá. Ó, o Wada tá aí também, mano. Caramba. Agora. E aí, o Wada? Não, mano, é porque... É só os das antigas que tá hoje aqui, então, aí. Cara, e agora? Tem 2 intrusos esquerda aqui, hein? Quem que é novo aqui? Só o Jack. Eu e o César. E o César também. E o César. Fox também. É antigo. Eu não sou tão novo nem tão antigo também. Já tô gravando uma cotinha no carro faz muito tempo. Wada é antigo, o Alemão é o antigo, o Kenny é antigo. Opa, o Luke é antigo, o HSP é antigo, o Coelhinho é antigo, Bertinho é antigo, infelizmente, esse traste. O Coelhinho foi pro outro lado. Pro outro lado, Coelhinho. Coelhinho, pra onde você tá indo? Não, tava Coelhinho! Tava Coelhinho. Certo, Coelhinho! O outro falou do outro lado. É, trollaram o Coelhinho agora, velho. Agora você se trollou. Ah, não, quem que foi o maldoso aí? Eu não. Pulou? Eu bati. Pulou. Já? Cadê? É o Kenny? O Kenny tá travado aí. Não. É o Wada. Que quarto? É o Wada Wada, moço. Pô, Wada Wada. Tava atrás do pedaço. Wada Wada bateu. É. Mano, pegou só 2 até agora. Promoção cumprir um leve 2 tá valendo ainda. É, tá valendo. Tá. É, não, sempre tem 2 malucos que fica parado ali, um atrás da casa laranja e outro atrás da casa não sei o quê. Os pessoal fica andando de duplinha. Casalzinho. Ainda mais é casalzinho de véio, né? É uns barraquinhos de obra. Caralho, referências. É umas casinhas antigas de obra, ó. É de nada. Não, as casinhas? Opa. Já era. Alemão. Não é a Ferrari, não. Não é a Ferrari? É uma Ferrari, sim. Não, é a Giulia. Não, chega na Ferrari, isso aqui. Como é que pula, ó?
Olha. Onde que tá o avião? Ó, já foi embora. Você já pulou, foi três Ele dias. Tá procurando o avião ainda. Ah, não, Coelhinho. Você tá de fato. Achei Coelhinho. O avião. Não, agora não tinha achado o avião, não. Ainda errei a asa. Falta ainda. Quem? Falta eu. E eu. É Bertin. Não é possível que só falta eu e Bertin. Bertin. Você é teu amigo. Ah, Bertin. Eu e Bertin, amigo. O Bertin vai ganhar, vai. Ô, não. Coelho, você tá indo bem, Coelho. Você tá indo Bertinho bem, Bertinho não pode ganhar esse aqui, não, moço. Se o Bertinho ganhar... Você tá indo bem, Coelho. Vai, Coelho. Confio em você. Se o Coelhinho... Se o Bertinho ganhar, eu nem posto esse vídeo. Cancela o vídeo. Cancela o vídeo. Você tá indo bem, Coelho. Confio em você, cara. Psh, psh, psh. A gravação. Fica quietinho. Filho. Vamos ver. Agora fiquei aqui assim, ó. Pera aí. Só tem dois agora, né? Psh, psh, psh. Opa. Ah, tá, se entregou. Lá. Ai, filha da puta, me bateu. Ele te bateu? Bate nele também. Como que ele chega? Como que chega? Vai, chega. Nossa, o Bertinho já foi, não mano. Não chega. Olha o carro Bertinho. Do Bertinho. É Bertinho. Ah, Bertinho pulou. Ô, Coelhinho, como é que vem? Coelhinho, como é que vem? Sobrou, veio pra derrubar, sobrou só eu, moço. Sobrou só eu. Caramba, Coelhinho, tu pegou só dois, velho. Vou ter que lamber tudo aqui, caraca. Até eu consegui escapar. Isso. Caramba, pegou bom, só dois de 10, velho. E a Jack caiu, 2 de 10, o Coelhinho pegou só 2. Ele entrou. Eu falei, pô, não dá, cara. É, o Coelhinho. Bom, faz o quente frio pra ele aí, moço, alguém? Faz o quente. Tá frio. Tá frio? Então é pra trás, então. Tá muito não. Frio. Pra frente. Então. Ah, você tá do lado certo, mas tá frio. Você tá do lado direito ou esquerdo? Essa direção tá esquentando. Tem diagonal pra direita. O pior que eu tô. E é o Waze? É o Waze? Direita, não esquerda. É outra direita. É outra direita. É outra direita, é bom. É por aí. Tá pelando. Ô, oh, sabe onde você achou o Bertinho? Pronto. Não, moço, oxi. É o Waze. Eu tô falando de diagonal. Tava aqui, cacete. Eu já tinha nessa região aí, nessa região aí. Tá pelando. Os olhos vinham se esconder junto comigo. Ó aí. Tá quem? Peraí. Achei. Ai, filha da. Ele bateu do lado. Engatei a ré. Não foi no kibe, foi só a ré, tá? Olha lá, velho. Eu tava camuflado, em vez dele bater em mim, ele bateu no negócio. Uns farol desse tamanho do mundo. Puta merda. Nossa, tá dando uma chance ainda, cara. Vai, Coelhinho, não passa ainda não. Eu tô tentando. Esse carro não é muito. Eu devia ter pego o carro mais fraco. Vai, Coelhinho, vai, Coelhinho. Aproveita, Coelhinho. Vai, Coelhinho, aproveita, Coelhinho. E aí, ele errei a asa. Meu Deus, não, ele tá errou. Bom. Ele errou a asa. Ele pulou antes da asa. Ele errou, pulou. Cara. Ele pulou aqui, ó. Vai, Coelhinho, pula ainda não, Coelhinho. Ah, pô, tá. Vai, Coelhinho. Pera, pô, o carro tá incontrolável. Ô, Coelhinho é jogador novo? Não, vai, empurra. Agora eu que errei. Empurra. Calma, eu que tô errado aqui, peraí. Viu, não é só eu não que se embola, vai. Bati ainda. Errou. Errei o quê? Ó. Foi de lado. Ó, Coelhinho pegou 3, mano. Eu vou dar meu ponto pro Coelhinho, mano. Coelhinho pegou 3. Coelhinho, vai desafiar quem agora? Ah, essa peste. Quem? Ah, quem é a peste? Bertin? Eu acho que começa claro. Com B. Meu Deus do céu, moço. Tá, o próximo esconde-esconde é o Bertin que tem que procurar. Deixa o like, inscreva no canal. Lembrando, 3 vídeos por dia nos 3 canais. Zóio Games, Zóio Game 2, Zóio Game 3. Esses são os nomes. Tamo junto, é nóis, valeu e fui.